Hoje a live é de comemoração, mas eu tenho uma notícia triste. Ah, não. Tem o quê? É, uma notícia triste. Não, nem fala, então. Foda-se. Um selo nos deixou. Não existe mais. Um selo Se você falar Brotherhood... Caralho. Você acertou. Vamos lá, tá bom. Para, PC. Todo dia eu tenho que dar uma explicação diferente. Já inventou, não tem mais, né, história pra contar, né? Tá, os caras acham que é passe de mágico, o bagulho tá louco, mano. Um selo campeão, né, Jô? Exato. Eu fui perguntar essa semana pro Gui, da Relevant, né, quais são os planos da Relevant pra esse ano. E ele me disse que não tem planos pra esse ano e nem pra um futuro próximo. A Relevant nos deixou com dois grandes lançamentos, Cinemagia e Scream Queen. Lançamentos que nós tivemos o maior orgulho de anunciar aqui, de fazer live, de promover, mas infelizmente, inclusive o site não existe mais. Lembram do site da Relevant.zone? Lembram? Podem o site que nós derrubamos? A gente derrubou, né? Esse foi o que a gente derrubou. Né? Os derrubadores de site aqui, né? O Relevant.zone não existe mais. E o Gui agradeceu muito a todos vocês, a nossa comunidade, né? Pela força, pela divulgação, pelo carinho que todos nós expressamos aqui com esse selo, com essa empresa, mas infelizmente saiu em alta classe, né? Mas parou no auge. O legado é excelente. É incrível, né? Campeão, o Celso falou, porque venceu, né, as edições do Prêmio BJC, com as suas edições de Cinemagia e Scream Queen. A nossa Copa BJC, né, essa que apareceu inclusive aí na seleção que o Fonseca fez, o troféu era o troféu Cinemagia, porque era os concursos, né? E eu sugiro até que a nossa próxima Copa na Live 100 seja a Copa Scream Queen, né? O troféu seja Scream Queen dessa edição, os concursos também. Jota, mas o Gui te falou a verdade, né? Que depois de tudo isso ele ficou milionário. E ele falou, não preciso mais, cansei, vai abrir uma loja lá na Finlândia só pra graça, vizinho do Lance. Não, não, assim, vizinho do Lance. Impressão, lá você lança o nome da Rosa, tá tudo certo. É isso. Vai, imagina isso o que é da Rosa. A minha primeira pergunta foi a que todos fizeram no grupo, inclusive quando eu contei, mas isso tipo é pra sempre? Não pode ser que... Diz o Guilherme que... todo o esforço e toda a energia depositada para se fazer uma edição como as duas foram feitas é estafante demais. A sanidade mental em certos momentos fica abalada, né? E que no Brasil as coisas não estão muito fáceis. Não. Que ele topa ser parceiro de projetos de outros selos, que ele topa outras empreitadas, mas a Relevant parece que fica por aí mesmo. E é com muito pesar que a gente informa isso, porque, sei lá, né, até procurei ele para a gente poder dar uma notícia feliz numa live festiva. Uhum. E, infelizmente, né, como divulgador, eu tenho que avisar a todos vocês que, com muita tristeza, a Relevant não existe mais. Mas que, né, tanto o Alan... Não falei com o Alan, mas né, sempre um parceiro forte do Guilherme, fã DVD também, né, forte parceiro, mas que eles não têm mais planos com essa empresa. Daqui a pouco eles pintam em projetos com parceria com outros investidores, sei lá, Paulinho, né? Alô, Paulinho. Alô. Né? Daqui a pouquinho a Sold Out vira selo. Eu não duvido nada. Mas o Jota, tem que concorrer com a Brotherhood, né, pô? Sim. Sendo que o Paulinho é dono... O Paulinho é dono dos duas. É, o Paulinho é dono das duas, né? Mas tudo bem, né? O Paulinho com a baba no canto da boca acordou. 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 Falou o nome dele. Eita. Eu acho que a característica que mais marca a Relevant é coragem. Por quê? Porque eles lançaram um documentário que já tinha no streaming e já tinha sido lançado pela Versátil em DVD. Eles trouxeram em Blu-ray. Depois, eles lançaram um outro documentário que
enfrentou as dificuldades de venda que a gente sabe que enfrentou. Então, pra mim, putz, eles fizeram fizeram duas edições só, mas, putz, excelente. Então, só de parabéns. A Relevant já entrou pra história do home video, entrou, e não, ninguém entrou. Tira dela. Ninguém tira isso deles. Sim. Parabéns ao Gui, parabéns a todo o Alan que participou, parabéns ao fã, parabéns a todo mundo que participou desse projeto, independente de que forma. E até a gente, né? Jota e bancada da divulgação, o Jota nos extras do Cinemagia. Todo mundo fez história. É uma pena, é muito triste aqui saber que a Relevant tá fora. A gente torce para que isso seja um momento, uma fase, e que as coisas melhorem e a gente tenha um rise da Relevant. E eu não sei se vocês viram, mas eles até mandaram aqui, ó, um recado oficial. Ele mandou aqui assim, ó: pau no cu de todo mundo. Eu tô rico. Eu sou rico. Obrigado. Sou rico. Eu achei justo. Achei um recado nobre. Gostei. Mas acho que é fake, hein? Porque. Estranho. Então foi o Paulinho. Paulinho que já invadiu lá. Aí os seus arrombados. Agora a Relevante é minha. Vocês lembram a nossa festa na live do Cinemagia? A gente escolhendo o número que ia ser cupom premiado, cara. Que ideia genial. As duas lives, né? Que ideia genial. Daquele sorteio foi... Tudo a ver com a edição, tudo a ver com o tema, né? Com a live. Foi demais mesmo. Então, beijo aí pro Gui, para o Alan e para todos que apoiaram o fã, né? Praticamente o financiador das edições. Verdade. Das edições. Então, vamos sentir falta. Não vamos ter... Outra tristeza, não vamos ter uma live da Relevant esse ano, né? Infelizmente. Mas... E quem não comprou, que vai lá comprar, né, Jota? Quem não tem... Eu postei no chat agora o link. Enquanto tem, né? Comprem, o JCD, tem edição histórica, né? Mais do que nunca, infelizmente. Bem lembrado o Thailand aí com o cupom, né? Até meia-noite. Até meia-noite. Comprem lá. Uma hora e meia. Vale quem não tem, corre lá. Uma hora e meia. Uma hora e meia para você aproveitar os cupons que estão aqui embaixo rolando na nossa tela. Mas olha só, peraí, rapidão. Tem 209 pessoas assistindo. Se alguém nesse chat não tem ainda, tá errado. Porque era para ter, Então, porque assim, Cinemagia, pelo amor de Deus, né, mano? Aponta o começo do nosso hobby. Tem que ter obrigatório. Isso. Tem que ter obrigatório. Não tem essa. Não tem conversa. Se você tá aqui... 213 pessoas, você tá aqui. Eu falei, a galera vinha. Depois eu subi aqui. Você mesmo que tava aí na outra aula. Se você tá aqui e não tem Cinemagia, pelo amor de Deus, mano, tá errado. O Screen Queen, a maioria do pessoal gosta de terror, tem que ter. Aí me dizer, eu não gosto de terror. Então compra pelo documentário pra ver pensa que é um documentário sobre reconciliações. Tem muitas reconciliações nesse documentário. Eu falei mais de uma vez aqui nas lives, em várias lives. Scream Queen é uma das coisas mais incríveis que eu assisti. É um dos documentários mais marcantes da minha vida. Eu gosto de documentário também. É um negócio que eu não esperava, que eu não fazia ideia. Eu fui pego de surpresa e me pegou de um jeito que... Caralho, Scream Queen é foda, mano. Foda. Oi, não, a gente lançou uma edição totalmente chumbrega lá fora, hein? O Celso usou a força e trouxe isso. Essa edição linda, enumerada. O Caio Gomes escreveu, né? Então, maravilhoso. 23. Não, coisa mais inclusive, linda, se você tem a edição aqui, aí, deixa seu número no chat aí pra gente saber. Ó, já botei na tela aí a próxima. Peraí que o Celso tava mostrando ali. O relevo aqui, né? Coisa mais maravilhosa isso aqui. É maravilhoso. Maravilhoso. Olha isso. Tem magnets. Tem magnets. E se você descobriu como abria logo de cara, você tá de parabéns, viu? Porque eu demorei uma cara pra conseguir descobrir. Por sorte, eu descobri sem querer. Mas tudo. Eu ia comprar outro. Cara, passou a faca no bagulho. Então, essa edição aqui, ó, gente. Eu nunca vi nada igual. Tanto é que, como o Jota disse, vai ser o prêmio Screen Queen esse ano. Tipo, essa é a melhor edição do ano, não tem como concorrer com ela. E peraí, eu vou lembrar de um detalhe que tem aqui. Eu tava mostrando para um amigo nesses dias e eu tinha esquecido esse detalhe. Gente, é muito bizarro.
você compra isso aqui, além do livreto, além das coisas e tal, você tem o autógrafo do ator e do diretor, gente. Os diretores. Mostrando aí. Isso aqui é, isso aqui é maravilhoso. É, né? Ô Celso. Deu, cara. Presente. Dica. Quer ser repostado por um astro de cinema internacional? Foto do Screen Queen, Marco Mike Patton, ele é gente boa pra cara. Mike Patton até brasileiro. Ele comenta, ele curte, reposta, ele é amigão, mano. Tira amigão. Print, que nem um velho que não sabe tirar print, e posta pra foto da crédito.